Olá e seja bem-vindo a mais um vlog. O vlog dessa semana é a primeira semana da Booktubatona e hoje é dia 20, eu acho que hoje é dia 20, só um minuto. Sim, sábado dia 20 e às 10 horas de ontem teve, assim, começou uma live lá no canal do Vitor do Geek Freaking, que é o organizador dessa maratona junto com outros 26 Booktubers. E nessa maratona a gente ficou, né, jogando conversa fora. E à meia-noite começou um sprint até 1 hora da manhã. E nesse sprint eu finalizei a minha primeira leitura da maratona. Eu quis começar com um livro curtinho e bem rápido. E que bom que o sol foi embora. Nossa, que maravilha. Aproveitar que o sol voltou. Então eu quis começar com uma leitura bem rapidinha mesmo, para conseguir ler logo nesse primeiro sprint e ter uma ideia assim de que eu tô lendo bastante, de que já comecei a maratona bem. Então, como vocês viram aí nos takes anteriores que eu filmei durante o sprint, esse livro tem muitas ilustrações, então a leitura foi bem rápida. Tem páginas que são 2 páginas inteiras de ilustração e pouquíssimo texto, e o texto que tem a diagramação é ótima. E assim, esse livro é bem doido. Eu vou tentar falar um pouco mais sobre ele lá no Instagram, porque como esse vlog, eu vou tentar mostrar literalmente tudo, assim, durante os sprints, a leitura e tal. Então vai ficar já muito longo se eu for me aprofundar sobre cada livro que eu estiver lendo. Então essa foi a minha primeira leitura, eu gostei muito, tô apaixonada nessas ilustrações, é uma história muito doida. Recomendo se você quer ler aí alguma coisa bem levinha no final de semana, bem divertida, bem rapidinha. Então, felizmente, o Leite do Neil Gaiman é essa leitura. E eu não sei que livro que eu vou ler agora, eu perdi o sprint de hoje de manhã. Então, ainda não escolhi minha próxima leitura. Na verdade, eu ainda não finalizei as leituras pendentes que eu tinha que finalizar antes de começar essa maratona, mas eu vou dar um jeito. Então, eu vou tentar ler os livros da maratona nos sprints e aí os livros que não são da maratona fora dos sprints, para ver se eu consigo finalizar aí alguma coisa e poder focar depois melhor nas leituras que eu separei especificamente para a maratona de inverno. Então eu vou ali tentar escolher qual vai ser minha próxima leitura. Nesse começo eu vou tentar levar leituras mais rapidinhas mesmo, porque eu consigo finalizar essas leituras mais rápidas e consigo ler as leituras que eu tenho pendentes, sem me sentir assim, nossa, tenho que ler 10 mil coisas, 10 mil páginas em 2 semanas. Não, ai, eu quero espirrar. Espirrei. Então, aqui eu vou citar só alguns elementos presentes nesse livro que você vai encontrar quando você pegar esse livrinho aqui pra ler: dinossauros, homem das cavernas, vampiros com W, vampiros com W. Que mais? Eu já esqueci. Alienígenas, também tem alienígenas. Tem uma patrulha. É um tipo de polícia, só que eles são dinossauros. E pôneis, e vulcões que falam, e pedras mágicas, e o leite, o tal do leite, que tá presente em toda a história. E é interessante, teve uma parte. Assim, sempre que aparece alguma coisa sobre o leite, ele fala: felizmente, o leite. Por exemplo, aqui. Felizmente, o leite bateu na minha barriga e, ao agarrar a barriga por causa da dor, eu peguei o leite. Então, aí sempre que tem essa parte do título no livro, felizmente, o leite, ele tá em uma fonte diferente, tá grifado. Então, o título do livro tá presente em todo o livro, não é aquele tipo de livro que tem uma parte específica só em que vai explicar. O leite é o centro de tudo. E então, assim, na verdade, quando eu terminei esse livro, eu não consegui entender muito bem
o que que o pai desses meninos inventou para poder dar desculpa de ter atrasado com o leite pro café da manhã. Ah, porque essa história é um pai contando o que aconteceu quando ele foi comprar o leite e por que ele demorou tanto. E aí o autor vai te levando a acreditar em tudo aquilo. Você fica tipo, nossa, mas ele encontrou ETs e um cientista dinossauro e piratas e... Sabe? E aí chega no final, as crianças são tão inteligentes que você fica se sentindo tipo, muito tapada. E eu fiquei tipo, nossa, mas por que eu não percebi isso antes? Mas esse livro é incrível, eu dei 5 estrelas. Só não favoritei porque eu não entendi por que ele inventou tanta desculpa pra ter demorado com o leite. Então, tá aí, eu vou escolher então a próxima leitura ali e já mostro pra vocês. Vamos lá então, hoje ainda é dia 20, agora são 10h55, há 10 minutos acabou um sprint lá no, na live do Vitor, só que eu continuei lendo até chegar na página 50, então exatamente na página 50 meu toque agradece, acabou um capítulo e aqui os capítulos então vão ser divididos por dias, porque em cada dia a nossa protagonista vai ter um encontro, uma surpresa diferente. E aqui nessas primeiras 50 páginas também a autora já desenrolou o básico que a gente tinha que saber do que aconteceu pra a gente chegar na parte principal da história. E eu gosto assim quando o livro é tipo rápido e aí o resto fica só pra parte principal. Então, aqui a gente tem uma jovem de 17 anos chamada Sofia. E a irmã dela, eu acho que é a irmã, já tô confusa, tem muita gente nessa história, eu acho que já fui apresentada a uns 20 personagens, tudo membro da família, então assim, eu tô bem confusa, eu leio os nomes e eu nem paro pra raciocinar quem é, eu só sigo em frente. Então a gente tem aqui, a irmã dela tá grávida e vai ter um filho em 6 semanas, então os pais delas foram lá pra dar suporte, porque os pais do marido da irmã dela também tá lá. Então, ela acabou ficando e ela vai passar esses últimos 10 dias do ano na casa dos avós dela, junto com primos e tios e todo mundo. E ela, assim, no dia que os pais dela viajam, ela resolve ligar pro namorado dela, falar que ela vai ficar na cidade durante as férias de inverno e que, né, eles vão poder ficar juntos por mais tempo e tal. Só que ela acaba ouvindo uma conversa ali quando ela vai encontrar com o namorado dela. E ele fala que tá pensando em terminar com ela. E ela já fica tipo, como assim? Eu fiquei na cidade pra gente passar as férias juntos e você fala que quer terminar comigo. Então, ela vai logo pra casa dos avós. E quando ela chega lá, ela conta pra avó e tal. No dia seguinte já tá todo mundo sabendo e quer todo mundo ajudar. E acaba que eles fazem um calendário, eu acho que eu mostrei aí no take anterior,
Nesse calendário tem 10 dias, eles não podem usar o dia da véspera de Natal e o Natal em si, né, no dia 25. Então eles se dividem aí para organizar 10 encontros às cegas para ela esquecer o ex dela e voltar para as aulas sem estar pensando nele. Então, eu tô ansiosa pra saber aí o que, que vai acontecer em cada um desses encontros. Só que uma coisa que me incomodou muito é que foram as mensagens, e eu mandei também, filmei no take anterior, né? Umas mensagens que ela troca com a irmã dela, e tem umas partes muito nojentas. Eu fiquei tipo, nossa, que desnecessário, dona Ashley Elston, que é a autora. A irmã dela, como eu disse, tá grávida e ela tá com pré-eclâmpsia e alguma outra coisa, que são complicações aí. E ela fala que os pés dela estão muito inchados e estão parecendo linguiças e começa a falar, tipo, nossa, umas mensagens muito desnecessárias. Eu fiquei com muito nojo e pulei. Então, é isso. Eu vou. Não sei se eu vou ler mais agora. A live acabou. Ué, tá bom. A live acabou, então eu acho que não vai ter mais sprint. Então, eu não sei se eu continuo lendo até a página 100. Ah, 100? Não, na página 100 não acaba nenhum capítulo. Eu vou tentar ler mais um pouquinho antes de dormir, porque eu quero finalizar esse livro aqui bem rapidinho também. Então, o sprint foi de 9h45 às 10h45, então foi só uma horinha, eu li aí umas 50 páginas. Então, eu vou seguir lendo aqui e ver até onde eu consigo chegar antes de dormir. Eu não queria dormir muito tarde, porque eu fiz isso no primeiro dia da maratona e acordei muito tarde, perdi a manhã inteira. Então, vamos ver até onde eu aguento. E é isso, então, que eu tenho de atualização. Acredito que a partir de agora eu não vou poder falar muito sobre cada encontro, porque senão vai ser spoiler. E eu venho atualizar quando eu finalizar essa leitura, então, para falar se eu gostei, se foi divertido, se teve mais troca de mensagens desnecessárias. E é isso, então. Eu volto depois para dizer o que eu achei desse livrinho aqui. São 11 horas da noite de segunda-feira agora, e eu estou desde as 6, não, umas 7, sem fazer nada, literalmente, eu só fiquei assistindo vídeos e mais nada. E eu jantei, e antes disso eu tava editando o vídeo e esperando meus livros chegarem, que a transportadora disse que fez uma tentativa de entrega, mas não tinha ninguém em casa. Meu querido, eu estou em casa. Há 3 meses. Ai, meu Deus. Eu liguei e eles não atendem. Eles desligam no meio do atendimento. Eu fiquei tipo, como assim? Ainda está no horário para poder ligar. E agora é esperar o dia para que foi programado. E eu vou ficar de plantão na sacada. Qualquer coisa que passava na frente, eu vou gritar perguntando se são meus livros. Nossa, que ódio. Tá, agora, eu não sei o que fazer. São 11 horas. Eu não estou com um pingo de sono. E eu acabei de jantar. E eu não gosto de dormir quando eu acabo de jantar, porque eu não consigo dormir rápido. Que mais? Eu não li nada hoje. Eu voltei para a página 215 lá de Trono de Vidro, que eu tinha recomeçado. Pois é. Aí eu voltei para a página que eu tava, porque me deu uns negócios assim que eu lembrei o que estava acontecendo. E eu acho que eu vou ler. Eu não queria ler agora. Desde que eu terminei Estrelas Perdidas, eu tô meio sem vontade de ler. Eu tava aqui assistindo uns episódios. Meu Deus, de Vestido Ideal. Sim, eu adoro esse programa. E eu tô com 3 episódios abertos aqui pra assistir, pra continuar assistindo. Cada um deles tem. Não, um deles tem 9 minutos e os outros têm 20 minutos. Eu acho que eu vou assistir esse de 9 minutos primeiro. E aí eu vou tentar colocar algumas metas de leitura. E quando eu chegar nessa meta de leitura, eu assisto mais um episódio. E aí quando acabar o episódio, eu volto a ler. E depois eu assisto outro episódio. Nem sério eu tô assistindo, de tão sem saber o que fazer que eu tô. Tanto que eu tô assistindo O Vestido Ideal.
Ai, ai. Eu tava vendo uns livros aqui de troca no Scooby também, mas não tem nada tão interessante. E é isso. Não sei o que fazer. Eu não participei de nenhum sprint hoje também. Eu só assisti a parte que eles ficavam conversando. E aí, quando o sprint começou, eu fui editar vídeo. É assim que foi o meu dia. Eu editei. Na verdade, foi bem produtivo, porque eu editei e programei dois vídeos. O de terça e o de domingo. Oh, de quinta. O de domingo eu vou gravar amanhã. Que é um vídeo bem rapidinho. E é isso. Eu tô indo fazer qualquer coisa, então. E eu volto amanhã pra atualizar, pra dizer o que que eu fiz e o que que eu não fiz. Atualizações sobre BookTube Atona. Então, ontem eu não atualizei aqui porque eu tava gravando um outro tipo de vlog. E hoje eu também ainda tô gravando esse vlog, mas como eu li um pouquinho ontem, eu resolvi vir atualizar aqui. Eu ainda estou lendo 10 Dates Surpresa. E ontem eu li mais umas 50 páginas, quase 50 páginas na verdade. Então eu tô na página 99, no finalzinho da página 99. E, assim, continua tendo algumas mensagens, só que, sei lá, a protagonista pede, tipo, quando a irmã dela não manda mensagem, sei lá, do pé inchado, ela pede esse tipo de foto, tipo, ah, que parte do corpo inchado você vai mandar hoje? Não pede essas coisas. Está me deixando muito agoniada. Mas os dates dela têm sido bem divertidinhos, assim, de acompanhar. Não é um livro, assim, nada demais. Tipo, nossa, que fofinho, tomara que esse casal fique junto. É tipo, tá, acaba logo que eu quero saber qual é o próximo encontro dela. E até agora foi um deles foi uma experiência boa e o outro não foi, foi bem desagradável. E eu tô ansiosa pra saber qual é o próximo, pra saber se vai melhorando. E o ex dela também tá mandando mensagem, falando que quer falar com ela. E aí ela ainda não se pronunciou a respeito disso, do término deles. Eles ainda não conversaram. E por enquanto é isso. Assim, tem uma parte também que ela se sente meio excluída do grupo de primos dela, não sei se são primos ou se são amigos, mas que são da cidade onde os avós dela moram e ela não mora nessa mesma cidade, então ela não via eles com frequência e ela fica com esse sentimento de que tá se sentindo excluída, mas aí um tempo depois ela para pra refletir que sempre que ela tinha um tempo pra visitar eles, ela preferia ficar com o namorado, então tipo, tá se sentindo excluída, a culpa é de quem? E não que seja culpado, mas assim, você teve as escolhas e escolheu outra coisa. Agora você não pode ficar se sentindo culpado. Ou melhor, não pode achar que a culpa é deles, né? Porque eles têm as piadinhas internas, essas coisas. Isso me irrita um pouco também. Mas o fato dela ficar culpando outras pessoas pelas coisas que ela fez. E enfim, continuar essa leitura porque é bem curtinha. Vou tentar ler até o final, ver o que que dá, mas não acho que vai passar de 3 estrelas, não. Pode até levar menos estrelas. É isso. One eternity later. Uma semana depois, acho que da última atualização que eu fiz aqui nesse vlog. Se você me acompanha lá no Instagram, você sabe o que aconteceu. A câmera do meu celular resolveu parar de funcionar. Então agora eu tô com esse aqui que eu troquei com meu irmão. Então agora eu vou conseguir fazer os vlogs normalmente. E que bom que eu tinha um outro preparado, que foi o que saiu semana passada pra vocês, que agora eu posso postar esse de BookTube Atona. A intenção era postar 2 vlogs de BookTube Atona? Era, e o da semana passada ia ser um extra? Ia, mas não deu certo. Então, vou mostrar aqui agora um resumão do que eu li. Vocês viram aí no começo que eu consegui finalizar. Eu tô com o nariz entupido, então eu posso estar falando meio estranho. E a minha primeira leitura foi, felizmente, o Leite. Eu li ele no primeiro sprint do BookTube Atona. Em 1 horinha matei essas 120 páginas, mais ou menos. Foi um livro 5 estrelas, mas não favoritei porque não deu tempo de me apegar a nada. Enfim, não deu tempo de favoritar. Não deu tempo de favoritar. Acho que deu pra entender, né? Aí também, enquanto o celular ainda funcionava, vocês viram que eu estava lendo 10 Dates Surpresa. Não sei se eu cheguei a comentar que finalizei, mas eu finalizei ele. E já tem resenha lá no Instagram também. Foi uma leitura bem, tipo, poderia não ter feito? Poderia.
Mas é um livrinho encalhado do turista, então estou feliz que consegui tirar ele dessa pilha de encalhados. Provavelmente não é um livro que eu releria ou que eu manteria por aqui. Então, talvez quando tudo for seguro lá fora, eu leve ele pro sebo junto com alguns livrinhos que eu já tenho separados ali. Se você quiser saber um pouco mais sobre o que eu achei, tem resenha lá no Instagram também. Café para desentupir o nariz. E o último livro que eu consegui ler foi Daqui para Baixo. Esse daqui eu peguei assim que eu terminei 10 Dates Surpresa, já era de noite. Aí eu fiquei meio, o que será que eu vou fazer hoje? Aí eu peguei Daqui para Baixo para ler. E eu fiquei acho que umas 2, 3 horas no máximo com ele. Mas isso porque eu fiz pausas para atualizar no Instagram, pausa para jantar, para assistir alguns vídeos. Então, acabei lendo ele bem rápido também. No mesmo dia que eu finalizei 10 Dates Surpresa, eu já consegui ler esse daqui todo. E já tem resenha lá no Instagram também. Esse aqui foi um livro muito bom. 5 estrelas. O livro todo se passa em 2 minutos e ele é escrito em versos. A gente acompanha aí a descida de elevador de um jovem de 15 anos que teve seu irmão assassinado no meio da quadra, eu acho, de onde eles moravam. E aí ele tá descendo esse elevador pra ir se vingar do cara que matou o irmão dele, só que ele acaba refletindo sobre algumas coisas que aconteceram, sobre algumas pessoas que passaram pela vida dele, do irmão, e enfim, se quiser saber um pouco mais também, tem resenha lá no Instagram. E o final é bem aberto, então meio que tipo, você escolhe o que que ele faz no final. E aí não finalizei, mas consegui adiantar, não adiantar porque tá super atrasada essa leitura, mas consegui ler um pouco mais também de Rainha das Sombras. Eu acho que eu li mais de 100 páginas dele. Deixa eu ver, eu tô na 332, eu não lembro onde eu comecei esse livro durante a maratona. Eu acho que na 200, 115, não, eu recomecei ele, é verdade. Eu recomecei esse livro 2 vezes. A primeira vez que eu recomecei, eu contei essa saga, né, que eu recomecei. Eu vou contar de novo, porque eu não. Eu recomecei esse livro porque eu já tava há um tempo sem pegar ele para ler, então eu já não tava mais lembrando, não tava mais por dentro do que tava acontecendo, onde tava cada personagem, por que que ele tá ali, quando que ele chegou ali, qual o objetivo dele. Então eu recomecei. E aí chegou numa parte que me deu, tipo, uma luz assim, que eu saquei tudo o que estava acontecendo. Só que mesmo assim, alguns detalhes ainda tinham fugido. E a primeira vez que eu li esse livro, eu demorei bastante também, acho que eu demorei uns 2 meses para ler esse livro a primeira vez. E eu perdi muitos detalhes por causa disso. Então aí eu resolvi recomeçar ele de novo. E eu li então até a página 332. Então eu li 332 páginas de Rainha das Sombras na BookTubatona, metade. Um pouco mais da metade, e tô bem satisfeita. Agora é só manter o ritmo. E é isso então. Essas foram as minhas leituras de BookTubatona. Para 2 semanas eu acho que tá ótimo. Foi 3 livros, embora bem curtinhos, mas 3 livros. Eu tava precisando de leituras curtas porque vai chegando o final do. Final do mês passado, né? Vai chegando o final do mês, e o final do mês eu não tava muito boa assim de leituras no mês de maio. Junho. Já tô perdida nos meses. Junho foi um mês muito ruim de leituras para mim. Então, mesmo tendo lido esses livros curtinhos, muito rápido, foi bom para finalizar alguma coisa e me sentir um pouco mais leitora. Eu tenho muito esse problema de que eu preciso finalizar livros para me sentir leitora, e tem que ser rápido. Se eu finalizar, tipo, em 3 semanas, eu não me sinto leitora. Enfim. E então é isso. Diz aí se você participou da BookTubatona, quantos livros você leu, se as leituras renderam bastante, se conseguiu cumprir toda a sua TBR. Obviamente eu não consegui cumprir. Faltou o Grande Gatsby, Daqui para Baixo, No Coração da Floresta, Outlander. Eu nem toquei em Outlander. E eu não lembro se eu tinha colocado Império de Tempestades, o tomo 1 e o 2. Eu acho que eu coloquei e não consegui finalizar também. Então, eu coloquei Legado de Sangue, né? Pra caso eu conseguisse finalizar Estrelas Perdidas, também não peguei Legado de Sangue. Faltaram muitos livrinhos aí, mas eu consegui ler algumas coisinhas que me deixaram bem feliz por ter conseguido ler isso. Acabei não participando de tantos sprints quanto gostaria. Não sei o que eu fiquei fazendo, só não tinha vontade de participar dos sprints. E é isso. Eu vou ficando por aqui com esse vlog. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. E se você é novo por aqui, se inscreve e ativa as notificações para receber a notificação de vídeo novo sempre que sair aqui.
E compra com o meu link se tiver interessado por qualquer livro que eu mostrei aqui nesse vlog. Você só paga o preço do livro e nada mais, e eu ainda assim recebo uma pequena comissão. E é isso, eu acho que eu falei tudo. A gente se vê no próximo vídeo e tchau!